Boa tarde, Francesca, telespectadores que nos acompanham pela TV Assembleia. A gente já mostrou no jornal de hoje como a Assembleia Legislativa está homenageando as mulheres em razão do Dia Internacional da Mulher, dia 8 de março. Agora a gente vai falar um pouquinho mais sobre como a Casa de Leis vai homenagear as servidoras. Vai ter confraternização. E quem vai contar melhor essa história pra gente é Dani Paula, ela é a diretora-geral da Sala da Mulher, que é quem vai conduzir aí essa festividade. Dani, para quem é direcionada essa festa? São só para servidoras mesmo ou os servidores também podem aparecer? Não, todos os homens também são bem-vindos. É claro que esse carinho especial é para nós mulheres, né? Mas os homens também podem se achegarem e dar aquele abraço gostoso, nos desejando e nos valorizando enquanto mulheres completamente. São todos bem-vindos também. E o que está previsto aí no cronograma, na programação dessa festa do dia 8 de março? É um café da manhã especial, que a gente já tem essa tradição de fazer todos os anos. E com todo o carinho do mundo, nessa programação, a nossa presidente de honra, a dona Sônia Meira Botelho, confeccionou uma lembrança para todas as servidoras que estarão presentes. Importante ressaltar que é para as servidoras que vão estar presentes amanhã. E também a gente vai ter uma musiquinha legal ao vivo, um sorteio de brindes, um coach, uma constelação familiar que depois o terapeuta vai estar atendendo aquelas mulheres que tiverem interesse em constelar. A gente vai ter reiki, a gente vai ter aí uma programação especial para que a gente reflita o nosso ser mulher e todas as mulheres se sintam acolhidas. É preciso fazer alguma inscrição prévia ou basta chegar no local? A partir de que horas começa essa festividade? A partir das 9 da manhã, todo mundo pode adiojar, se achegar, que vai ser lindo, vai ser gostoso. Vamos estar todas e todos de braços abertos para receber vocês. Agora, para a gente finalizar, qual é a importância da participação das servidoras aqui da Casa de Leis nessa comemoração ao Dia Internacional da Mulher? Só faz sentido se tiver a participação de todas, né? Isso tudo que a gente está fazendo com tanto amor, com tanto carinho, é para as servidoras, então isso tudo só vai pulsar e só vai fazer sentido com a participação de vocês. Então a gente faz aí esse apelo carinhoso, venham. Tá certo, Dani. Obrigado pelas informações. Eu conversei com Dani Paula, ela é diretora-geral da Sala da Mulher aqui da Assembleia Legislativa, sobre a confraternização para as servidoras em homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Sexta-feira, 8 de março, a partir das 9 horas da manhã. Álvaro Molina para a TV Assembleia.